Oi gente, tudo bem? Hoje é um dia muito especial na tradição indiana, porque nós estamos comemorando o Diwali. Alguns escrevem Diwali, outros escrevem Dipawali. Diwali é o festival das luzes, né? Vem da palavra sânscrita Dipa, que quer dizer luzes, e Awali, fileiras, fileiras de luzes. A Índia inteira fica decorada com luzes e fogos de artifício para comemorar essa data. Ela é como se fosse o ano novo na Índia. Porque a Índia, ela segue o calendário védico, que é um calendário lunar, diferente do nosso calendário gregoriano aqui do Ocidente, que é solar. E a simbologia dessa festividade, como em todas as tradições antigas, a luz representa o conhecimento, a sabedoria, em oposição às trevas que representam a ignorância e a escuridão. E essa história, né, a história dessa festividade, está relacionada exatamente sobre a luta entre o bem e o mal no épico chamado Ramayana. E lá nessa história, o príncipe Rama, uma encarnação divina, ele triunfa sobre o malévolo rei demoníaco Ravana, justamente simbolizando essa luta da luz contra as trevas. E nessa data também há uma outra história, que Lakshmi, a deusa da sabedoria, a deusa da fortuna, desculpa, e da prosperidade, ela visita os lares, ela visita todos os lares. Por isso, nesse dia, os indianos comemoram limpando a sua casa, decorando com luzes, decorando com flores, com mandalas e, como eu falei, fogos de artifício também, né? Então essa é uma festividade muito bonita e eu desejo nesse dia para vocês, esse dia tão especial, como diz um verso da literatura sagrada indiana: Deus é como o sol, a fonte de toda a luz, e onde está Deus, não pode haver escuridão. Por isso eu desejo a vocês que nesse dia a luz divina brilhe em seus corações e no mundo.